E aí, a Joyce vai ficar com quem? Eu acho melhor não deixar elas todas juntas, sei lá. Vocês sabem o que elas fazem, né? Bom, eu acho que todo mundo devia dar as joias pra mim. Porque todo mundo sabe que eu sou o mais forte da equipe. Que isso, é só entregar todas elas pra mim e aí nós podemos se juntar e defender elas juntas. Ô Akira, já falei pra você, quando você for conversar sobre essas coisas, não chamar crianças assim, né? Ele que se meteu! Tá chamando mas... quem de criança, João Paulo? Tá chamando quem de criança? Ele que é o baixinho aqui? Fala nome! Não, presta atenção, onde você já se viu dominar o mundo? A gente tá aqui brigando pela paz, você querendo dominar o mundo? Falei pra dominar o mundo, eu falei só pra dar joias pra mim, porque não adianta deixar a joia com o Speed. Ele é fraco. O lance é a união. Peraí, pessoal. Mas, ô Loki, você não vem com essa não, que você é cheio dessas ideinhas também de querer, sei lá, vou dominar o mundo. E você, Speed, não faz absolutamente nada. Quê? Realmente ele é fraco, concorda comigo? Não. Se fosse pra gente conversar desse jeito, eu nem teria vindo. Porque isso aqui você já sabe, a gente vai acabar terminando em briga, porque eu não vou dar minha joia pra ninguém. Eu também não. Eu vou dar minha joia pra vocês, três fracote? Oh, como é que é? Que isso? Vamos calmar aí, porque eu não quero ativar minhas coisas aqui. Eu só digo uma coisa, a partir do momento que começar uma guerra que vai ter guerra, eu não vou arredar pra ninguém, não. Eu também não. As joias são muito importantes e vocês, sei lá, pra quê? Enfim. Cala a boca aí, homem formiga. Então vem, palhaço. Para vocês dois! Quer saber? Cadê vocês? Volta aqui! Ai! Vem me pegar, ô bundão! A formiguinha caiu da torre! Vem cá, Loki! Ai, ficou grandão! Desliguei seu traje, e agora? E você também ficou sem poder, ô nanico! Aí, para vocês dois! Tá, calma! Se a gente for brigar aqui, a gente vai ficar, sei lá, se matar. Vamos fazer o seguinte. Que tal a gente fazer um acordo? A gente tem que se preparar e tudo mais, criar nossas equipes e depois a gente vê quem é o mais forte. Ah, fala de dominar a Terra e agora quer arrego, não aguenta? Não aguenta mesmo, tá correndo? Ele não se garante. Você tá os três contra mim, aí é óbvio que eu não vou aguentar. Lógico, você é a pessoa que tem mais essas ideias. Ah, agora você quer ser da paz, isso não tem o menor sentido, Loki. Por que o formiguinha tá falando com a gente, Aranha? Vocês podem continuar discutindo aí. Eu vou parar por aqui, porque eu não quero destruir a cidade. E pode ter certeza, Loki, seu rosto tá guardado. Quer saber? Eu também. Vou pegar minha joia e simplesmente desaparecer. Nós nos encontramos em breve, então. Rapidinho lá. Nem pra correr direito ele corre. Olha lá. Tô brincando. Vai embora. Eu não acredito que tudo isso se resultou nisso. Eu, hein? E agora o que eu faço? O Jack Naro ali? E aí, galera? Opa, e aí, Speed? Como é que foi a reunião lá em cima? Vocês não vão acreditar. Tinha tudo pra dar certo. Mas deu tudo errado, Jack. Deu tudo errado, Naro. Tudo. Meu Deus. Como assim? Não vai acreditar. Olha, cada um tá com seu objetivo. Ninguém quer juntar as joias e... O mais perigoso é deixar as joias separadas. Agora o Akira chega e fala que é pra manter as joias separadas. Aí o João fala que ele quer ficar com as joias. O Loki também. Mas eu acho que eu devo ficar com a joia. Porque aí é só nós nos unirmos. Eu e o pessoal também. Mas só que ninguém quer se unir. Esse era o plano desde o início. Não sei como a galera não aceitou, mas sensato, na verdade. Sim. Mas agora, eu acho que é melhor nós começarmos a pensar em alguma coisa. Porque eu tô com a joia do espaço. E o João, se eu não me engano, ele está com duas joias. O Loki... Duas? Eu não sei quantas joias o Loki tá. Eu também não sei quantas joias o Akira tá. Mas é melhor nós começarmos a trabalharmos. Por causa que eu tenho certeza de que... Aqueles três, eles não vão parar por aí. E aí, galera, aqui quem fala é Speed. E galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E seguinte, galera, no vídeo de hoje, eu estou aqui com uma nova série chamada
Clube de Heróis. Então, antes de começar a trabalhar nessa série, eu quero pedir pra vocês que, se vocês não forem inscritos aqui no canal, não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho, porque isso me ajuda muito. E também, se vocês querem mais episódios dessa série, deixe o seu like, por causa que é muito importante, galera, sério mesmo. Tenta bater recorde de likes aqui, ok? Tenta dar o máximo de likes e comentários para me ajudar a ficar mais forte nessa série. Porque, como vocês viram, vai ter 4 times. O meu time, o do Loki, o do Akira e o time do João. Então, eu tenho certeza que eles não vão parar por aí. Então, é melhor eu começar a agilizar as minhas coisas. E hoje eu estou aqui com os meus incríveis companheiros, Jack Mil e Naru. Fala aí, galera. E aí, galera? Então, mano, infelizmente, já que nesse primeiro episódio vocês não são heróis, mano. Porque, digamos que só eu, o Akira, o Loki e o João temos armadura de heróis. Mas relaxa, relaxa, que nós iremos achar armadura de heróis muito forte para vocês dois, ok? Então, aproveitando isso, eu quero pedir pra galera que está assistindo esse vídeo aqui, comente aí. Qual herói vocês querem que o Jack e o Naru se transformem? Porque aí nós podemos fazer uma armadura para eles. E além de armaduras que nós podemos fazer, ô Jack, nós podemos fazer bases. Por causa que vai ser muito essencial nós fazermos bases. Por causa que eu tenho certeza absoluta de que o Loki, o Akira e o João, eles não vão parar. Eles vão tentar fazer alguma coisa para conseguir todas as joias. E eu não vou ficar pra trás. É logicamente que eu vou tentar ficar com todas essas joias também. Por causa que, se eu ficar com todas as joias, é lógico que todo mundo vai ficar do meu lado. Ou pelo menos nós vamos se unir. É o jeito, né? Você tem toda a razão. Então agora, vamos juntos e vamos trabalhar nisso. Só que agora nós precisamos encontrar um local para a nossa base. Beleza, galera. Mano, nós já se afastamos um pouco da cidade, ainda dá pra ver ela ali atrás. Mas agora eu estou um pouco mais longe para ninguém escutar. Por causa que eu preciso muito da ajuda de vocês. Como vocês são do meu time, eu preciso que você, Jack, e o Naru peguem recursos e me ajudem a construir a nossa base. Porque nós vamos precisar de uma base. Porque, mano, todo herói tem uma base, não é mesmo? É, uma base secreta. É claro, nós vamos precisar, tipo, a Batman, a Batcaverna do Batman e tudo isso. Então, eu tenho certeza de que o João, o Akira e o Loki, eu tenho certeza de que eles vão estar tramando alguma coisa. Então, é melhor eu me agilizar, beleza? Então, ó, vamos fazer assim. Vocês vão me ajudar a pegar os recursos e, nos próximos episódios, com certeza, nós iremos atrás das suas armaduras. Eu prometo, ok? Gostei. Gostei também. Ok, mas agora eu tava pensando aqui. Quem será que tá no time da galera? Por causa que, tipo, não é só o João, a Akira e o Loki. Eu ainda não sei, eu acho, eu tenho uma leve impressão de que nós vamos conhecer esses membros lá pra frente. Se eles tiverem, né? Porque vai saber se eles são uns heróis solitários. Ah, o Batman era assim, ele conseguia fazer bem, então, né? Ih, pior que é mesmo. Mas pelo que eu vi ali, não tem nenhum Batman, né? Por causa que o Akira, ele tá de Homem-Formiga, né? O Loki... É? É, o Loki tá de Homem de Ferro. E o João, ele tá de Homem-Aranha. Nenhum é o herói solitário. Ah. O quê? Pô, já consegui coisas legais aqui, hein? Belezinha, Jack. Então vamos fazer assim, galera. Este vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês estejam entusiasmados com essa jornada de que eu e os meus amigos Jackson Blade e Naru vamos enfrentar para concluir o nosso objetivo, ok? Eu espero que vocês fiquem do nosso lado. E também não se esqueça, o outro pessoal também está gravando e eles estão tramando coisas. Então, vamos conseguir ficar pelo menos um passo sempre à frente deles. Vamos construir a nossa base e vamos começar os nossos planos de heróis, beleza? Então é isso, muito obrigado a todos vocês que assistiram esse vídeo até aqui. Se você ainda não se inscreveu, não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho, porque isso me ajuda muito, galera. E também deixe o seu like caso vocês gostarem dessa série e querem o próximo episódio pra amanhã. Caso vocês não deixem muito like, logicamente vai sair depois de amanhã, ok? Então é isso, muito obrigado a todos vocês, um grande abraço, até amanhã e... Eu fui!